do Arthur Lira e usando o Twitter. Eu vou ler aqui para vocês o que escreveu há 40 minutos o Arthur Lira aqui na rede social. Olha, nada justifica resultados tão divergentes dos institutos de pesquisas. Alguém está errando ou prestando um desserviço. Urge estabelecer medidas legais que punam os institutos que erram demasiado ou intencionalmente para prejudicar qualquer candidatura. Ele segue dizendo, não podemos permitir que haja manipulações de resultados em pesquisas eleitorais. Isso fere a democracia, escreveu o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, aqui no Twitter. Não, mas o Guga concordou com tudo que o Arthur Lira disse. Eles não só, ele precisa organizar a cabeça dele, porque ele concordou com tudo que o Arthur Lira disse, só que ele colocou o Paraná Pesquisa no imaginário, na cabeça dele, nessa posição de crítica. Porque não, eu coloquei porque eu não quero censurar ninguém. Eu acho que o Paraná Pesquisa deve continuar dando as pesquisas. Mas você está dizendo que o Paraná... Acho que não deve ter nenhum tipo de ataque do Legislativo, de pressão de deputado em cima das pesquisas. O que eu te disse é o seguinte, que a pesquisa que você trouxe, logo você que tenta sempre fazer essa crítica, querendo atacar a credibilidade das outras, a pesquisa que você trouxe tem uma ligação direta com o partido do presidente. Ok, é mais um dado para vocês saberem. Quero que ela seja perseguida por políticos, quero que criem um projeto de lei para proibir pesquisa, jamais. Nem a Paraná e nenhuma. Fala, Paulo. Assim, não dá para o sujeito, desculpa, ou você confia nos institutos de pesquisa e acha que são sérios, ou você não confia. Eu confio. E se você tem institutos que você tem predileção, se tem institutos que você tem predileção, ótimo. Se você acha que pode haver conflito de interesse, tamo juntos. Beleza. Agora, não dá para dizer que existe conflito de interesse maior do que, por exemplo, o Datafolha, que é uma empresa do grupo Folha UOL, que é um grupo de militância de esquerda. Temos abordado isso em todos os programas, que inclusive vive atacando a Jovem Pan hoje em dia, justamente e foi porque a favor quebrou a hegemonia da esquerda. Foi a favor do impeachment da Dilma. Pesquisa que foi a favor da ditadura militar em 64, a Folha de São Paulo. Não, mas isso é outro tempo, Guga. Se existe conflito de interesse, não dá para dizer que um grupo que editorialmente tem uma postura extremamente antibolsonarista tem isenção para fazer pesquisa. Não dá. Se você apoiar... Dá para dizer porque a gente tem um histórico. Se você apoiar a sua própria tese de conflito de interesse, você não consegue manter o Datafolha. Que conflito de interesse que o Datafolha tem? O Datafolha é sério. Qual é o conflito de interesse que a Folha... A Folha quer mostrar a realidade para o seu público. Mas se você considera que existe conflito de interesse no Paraná... Não é de esquerda, conflito de interesse no Paraná Pesquisa... Tem que haver um conflito de interesse maior no Datafolha. Por quê? Uma pesquisa Datafolha financiada pela Globo. Pelo viés PL que pagou caras, o partido do presidente. Pelo viés militante da Folha de São Paulo. Que mas nós, na tua cabeça. Aqui, todos os dias. Não, na minha cabeça. Na cabeça não, do PT é uma militância pró-Sérgio Moro. Inclusive, na cabeça sua é a favor do PT. Ô, Guga, assim, não dá nem tempo de eu ficar discutindo aqui o viés do Datafolha, porque é meio que ficar discutindo que o céu é azul. Mas, assim, o fato... Não dá pra você discordar de um fato. O fato é o PL contratou. E o viés é o fato das pesquisas. só um minutinho, só pra eu concluir então esse ponto. O que não dá pra gente discordar é que é impossível as pesquisas estarem certas ao mesmo tempo. Você tá dizendo o seguinte, tem instituto mentiroso. Isso é que você está dizendo. Ok, vamos discutir agora qual. Eu concordo que tem instituto mentiroso. Porque é o seguinte, se você pegar o Datafolha, a diferença... O último, vou pegar, para parar de implicar com o Datafolha, vou pegar aqui o último IPEC. Né? O último IPEC dá uma diferença de 16 pontos entre o Bolsonaro e o Lula. 16 pontos. Aí quando você vai para o Paraná Pesquisa, a diferença cai para 4 pontos. Eu falo assim, 16 e 4? E aí se você pegar o Futura... O Futura, aí o Bolsonaro tá na frente, tem que pegar aqui o Futura, nem tô achando aqui, mas se pegar o Futura, o Bolsonaro tá na frente. Então, tem que decidir ou os institutos funcionam ou os institutos funcionam. E também... se você admitir que existe instituto com má fé, existe instituto que está manipulando a opinião pública, aí você concorda com a opinião do Arthur Lira. E eu sei que o Paulo, por exemplo, a Zoe, acreditam que existe aí um interesse de mostrar resultados de pesquisa. Mas vai, por exemplo, a Jovem Pan, como veículo de comunicação, eu imagino, se a gente fosse contratar uma pesquisa, o que a gente ia querer? Uma pesquisa que acerte. Quem que quer publicar uma pesquisa? Sim, né? É inacreditável. Que isso. Traz um resultado errado. O Datafolha assim, né? Acho que à medida que você contrata um instituto de pesquisa, a ideia é que você possa apresentar
uma coisa certa. Obrigado, não. Paulo, é depende aí, do aí, calma, gente, rapidinho. Jornal. Eu sei que vocês têm essa opinião aí sobre os institutos, cada um tem a sua. Mas eu fico imaginando aqui num sentido lógico. Você é um veículo de comunicação, você quer que a pesquisa acerte o resultado. Se essa pesquisa não acerta nunca o resultado, o que você faz? Para de contratá-la. Muda de instituto de pesquisa. Depende então, um pouco da credibilidade desses institutos não são ligadas ao índice de acerto deles. Por que que um veículo vai investir 100 mil ou quantos mil para sempre errar o resultado todos os anos? Paulinha, eu sempre falo que eu gosto das suas perguntas porque elas são honestas. E eu realmente acho que você fez uma pergunta honesta e legítima agora. Essa é a forma como a maioria das pessoas pensam. Tá correto. Você fala assim, pô, se nós da Jovem Pan fôssemos contratar um instituto de pesquisa, nós íamos querer um instituto que acertasse. Claro, afinal, é a credibilidade da nossa instituição. Só que é o seguinte, o que está errado na sua premissa é que você acha que a premissa, que o objetivo da Folha de São Paulo hoje é passar a notícia, é editorial, é passar os fatos, e não é. A Rede Globo e a Folha de São Paulo têm hoje como função primordial transformação da sociedade, como a maioria dos veículos de imprensa. Eles não querem informar o público, eles querem formar a opinião pública na direção que eles consideram corretos. Então, para isso, se eles tiverem, é a tese central do Walter Lippmann no Public Opinion, se eles tiverem, a notícia e o fato não são a mesma coisa, se eles tiverem que manipular a opinião pública para que a opinião pública faça o que eles acham que é certo, eles vão fazer sem nenhuma dó nem piedade. E você quer saber, os institutos de pesquisa, aí você pega assim, os institutos de pesquisa, mas por que que os institutos de pesquisa iam afetar tanto a sua credibilidade? Você pega um levantamento da diferença entre os institutos de pesquisa e a realidade nas últimas eleições em relação às eleições anteriores. O Datafolha está errando cada vez mais, né? 2018 e 2020 foram os anos que o Datafolha mais errou. E a mesma coisa aconteceu aqui nos Estados Unidos. Sempre no viés de esquerda, sempre. Os institutos, tem instituto aqui que a média foi de 10 pontos. Estou falando do YouGov, que é um instituto conhecido aqui nos Estados Unidos, continua sendo contratado para fazer pesquisa. 10 pontos de margem de erro em direção aos democratas, sempre em direção à esquerda. Por quê? Por quê? É uma pergunta legítima. Porque quem contrata as pesquisas, em geral, são veículos de mídia. Veículos de mídia gastam uma fortuna para contratar esses institutos. E como são os veículos de mídia que pagam? E os veículos de mídia têm como objetivo a transformação da opinião pública? Um instituto ganha dinheiro falando a verdade ou dando resultados na direção que o contratante dele, o grupo de mídia, quer? Ora, quem contrata mais são instituições do mercado financeiro, totalmente dominadas pela esquerda, e veículos de mídia. Em geral, veículos de mídia totalmente dominados pela esquerda. A Jovem Pan não contratou nenhum instituto de pesquisa. Então, tá aí a resposta para você. Manda, é o patrão. Money talks. E quem tem o money? Quem contrata? A imprensa de esquerda e o mercado financeiro de esquerda. Tá aí a resposta para sua pergunta. E todos os ex-candidatos são de esquerda. Por favor. Assim, o Paulo falou dessa eleição aqui em especial. E aí você acredita que isso é feito durante todas as eleições, Paulo? Porque o que eu estou colocando aqui é assim... O Datafolha, por exemplo, contratado pela Globo em várias eleições. Todos os anos, então, a Globo vai lá e dá esse piorou dinheiro... Piorou muito, você já reparou como piorou? Para manipular... A Globo está mais à esquerda do que jamais esteve. E os institutos então, também estão errando cada vez mais em direção à esquerda. E eu sei disso, não só porque eu vi o filme de 2018 e 2020 no Brasil, mas porque eu vi o filme do Instituto de Pesquisa aqui nos Estados Unidos. Ora, Paulinha, a CNN, uma semana antes da eleição, deu uma pesquisa uma semana antes da eleição, dando 14 pontos de vantagem para o Joe Biden. No final, ele, abre aspas, ganhou com 4. 14 para 4, uma semana antes da eleição, CNN. E isso é o normal, eu já falei, o YouGov está com a média de erro, de viés para a esquerda, de 10 pontos. Esses são números, são fatos, vocês pesquisem na internet, porque está tudo lá, eu trago aqui números e fatos. Isso é absolutamente indiscutível. Há um viés de erro sempre para a esquerda. Se o viés fosse às vezes para a direita, às vezes para a esquerda, até dava para falar. Mas nas pesquisas contratadas de esquerda, o viés é sempre para a esquerda, gente.